Com quem te não faz mal, procede por igual. O ímpio pode dizer-se passa como a tempestade. O justo é um alicerce eterno como a verdade. Uns dando, mais enriquecem. Outros roubando empobrecem. Quem de repente se enfurece é estulto. Quem é prudente dissimula um insulto. o um insensato dá logo a fúria. Quem é prudente Dissimula a injúria. Os bens do ímpio hão de ir a todo custo parar às mãos do justo, e os deste aos seus herdeiros prediletos, que são filhos e netos. Ao rico, mil amigos se deparam, o pobre, seus irmãos o desamparam. É o temor de Deus, fonte de vida? Quem não tomar esse norte, vai no caminho da morte é uma alma perdida. Quando observes ar de enfado, nem o vaca aceites, Simples ervas com agrado não rejeites, Antes a pobreza honrada do que a riqueza roubada. Bom provérbio, bom ditado aquele de Salomão: Antes pobre, mas honrado, do que rico, mas ladrão. O bom nome é um tesouro, como não há outro igual, Quanta prata e quanto ouro, ser-se estimado não vale. Tomem rapaz bom caminho, que o sexo também velhinho. A palavra a propósito e sensata é pomo de ouro, uma restada à prata. Mel, se o achaste, como que baste, não te sacias, Senão depois, talvez te enjoos e agonias. De mansinho, à maneira como a polilha e o caruncho comem a roupa e a madeira, Rói a tristeza o coração do homem. Antes sozinho sentado ao canto do teu eirado, que é em casa ouvindo a miúdo, Mulher que implica com tudo. Não te cabes a ti, outro em que te Andava um dia em pequenino, Nos arredores de Nazaré, Em companhia de São José, O bom Jesus, o Deus menino. Eis não quando Vi num silvado andar piando arrepiado. Esvoaçando um rouxinol, que uma serpente, de olhar de luz, resplandecente como a do sol e penetrante como diamante, tinha atraído, tinha encantado. Jesus, doído do desgraçado do passarinho, sai do caminho, corre apressado, quebra um encanto, foge a serpente, e de repente, pobrezinho, salvo e contente, Rompe num pranto tão requebrado, ou antes pranto, tão soluçado, tão repassado de gratidão, de uma alegria, uma expansão, uma veemência, uma expressão, uma cadência, que comovia o coração. Jesus caminha no seu passeio, e a avezinha, continuando no seu gorjeio, enquanto o via. De vez em quando lá lhe passava a dianteira, e mal pousava, não afrouxava nem repetia que redobrava de melodia. Assim foi indo e o foi seguindo de tal maneira que noite e dia, numa palmeira que havia perto de onde morava Nosso Senhor em Pequenino, era já certo. Ela lá estava, a pobre ave, cantando o hino terno e suave do seu amor ao Salvador. Tu és o cálice e o orvalho. Se me não vales, eu nada valho. Eu sem ti, caio e me acolheste, torno-me um raio de luz celeste. Tu és o colo onde me embalo e as consolo, mim me regalo. Quando se ausenta a boa amiga, há que o sustenta e que o abriga, sinto umas mágoas que se confundem com as que as águas do mar infundem. E quem um dia passou os mares é que avaliou os meus pesares. Só quem lá anda, sem achar onde, Sequer expanda a dor que esconde. Longe do berço, morrendo à míngua, País diverso, diversa língua. Esse é que sabe o meu tormento, Mal se me acaba aquele alento. Ah, nuvem branca, Ah, nuvem d'ouro, Ninguém me estanca amargo choro. Tu és o norte que me desvias de ir dar à morte todos os dias, Larga fita que de alto monte cerca e limita este horizonte. Tu és a praia que eu solicito. Tu és a raia deste infinito. Se há uma gruta onde me esconda, há força bruta que traz a onda, há força imensa desta corrente de alma que pensa, de alma que sente. Se há uma vela, se há uma aragem, se há uma estrela nesta viagem, é quem eu amo, é quem adoro e por quem chamo e por quem choro. Não sei o que há de vago, de incoercível, puro, No voo em que divago à tua busca, amor. No voo em que procuro o bálsamo, aroma, Que se uma forma toma é de impalpável flor. Oh, como te eu aspiro na ventania agreste! Oh, como te eu admiro nas solidões do mar, Quando o azul-celeste Descansa nessas águas, Como nas minhas mágoas descansa o teu olhar. Que plácida harmonia então, a pouco e pouco, me leva a fantasia a novas regiões, dando-me ao uivo rouco do mar nessas cavernas o timbre das mais ternas e pias orações. Parece-me este mundo todo um imenso templo. O mar já não tem fundo e não tem fundo o céu. E em tudo que contemplo, o que diviso em tudo, és tu, esse olhar mudo. O mundo és tu. E eu. Turíbulo suspenso, ainda flutuo, Enquanto a alma em incenso restituo. Mas quando, como fumo que se vai, Minha alma vás teu rumo, sobe e vai, Vai destas densas trevas, desta cruz, Levar-lhe. Quanto levas, pobre luz. Amor que em mim não cabe, Vai te pôr em Deus. E Deus bem sabe se era amor, Se de outra flor o cálice mais libei, Por esses quantos vales divaguei. Se a lâmpada tão linda vi jamais mais, Que me esquecesse ainda de olhos tais. Dos olhos meus, se um pranto só brotou, Que o fogo desse encanto não jurou. Se um nome ígneo traço-lhe no céu, Nas ondas e no espaço mais que o seu, Se na alma, Deus que fosse, pôde a sós Vibrar-me voz mais doce que essa voz. Deus sabe se eu dos montes vi também Nos vastos horizontes mais alguém. Nos tristes e risonhos dias meus Se alguém vi mais em sonhos que ela e Deus. Porém, quem é que apanha o aéreo véu Da nuvem da montanha se é do céu? Se a terra a nuvem desce, quando vai tocar-se-lhe Desfez-se como um ai. Mas breve... Ao chão meu lodo, e a Ti, Senhor, minha alma, e a ela, ah, todo o meu amor. Quando vejo a minha amada, parece que o sol nasceu. Cantai, cantai, alvorada ao avezinhas do céu, nessas águas do Mondego, se pode a gente mirar, elas procuram sossego e vão, caminho do mar. A rosa que tu me deste peguei-lhe, mudou de cor, Tornou-se de azul celeste como o céu do nosso amor. Não me fales da janela que te não ouço da rua, Fala-me de alguma estrela que te vou ouvir da lua. Não digas que me não amas, a ver se tenho ciúme. Os laços do amor são chamas, e não se brinca com lume. A sombra da nuvem passa depressa a mas a nuvem da desgraça já de mim se não se para. Nunca os beijos que te dei me venham ao pensamento. Correi lágrimas, correi para o um mar de sofrimento. Se a tua mãe te vigia, faz tua mãe muito bem. Com joias de tal valia não afiar em ninguém. Na alma já não me assoma aquela antiga visão. A rosa perdeu o aroma, a luz perdeu o clarão. Faça Deus maior o mundo, terra, mar e céu maior. Não faz nada de tão profundo, tão vasto como este amor. Eu digo, quando assomo o astro criador, Deus me fizesse aroma de alguma pobre flor. E digo, quando passa uma ave pelo ar, Deus me fizesse a graça de asas para voar. Aroma da janela me evaporava eu. Respirava ela e me levava ao céu. E quem, se eu fosse uma ave, me havia de privar a mim da luz suave daquele seu olhar?